Eu não estava mais aguentando tanto calor, então comprei essa maravilha. É a luminária Luminous da loja Moda Cor. Ela é super moderna e suas luzes são todas em LED. E o melhor, ela também funciona como ventilador. Dispensa instalações complicadas, também acompanha controle remoto e manual de instruções. Tem uma luz em LED super forte de 30 watts, e com o controle remoto, você pode alterar a temperatura da cor da lâmpada com cores mais quentes ou frias, deixando seu cômodo mais fresco e aconchegante. Agora, seu diferencial, ela também funciona como um forte ventilador. Pode alterar a intensidade e direção do vento e até mesmo programar quanto tempo quer que ele fique ligado. Além de tudo, caso queira, você ainda pode deixar apenas o ventilador ligado, é sensacional. Garanta hoje a oferta na loja Moda Cor e adquira a sua com frete grátis. Aproveite, o estoque é limitado.